estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo Está a entrar agora o coro da província mais uma vez de Nampula. Acompanhe. E o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio com Yah.
no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. Era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio de tudo, no princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio de tudo, no princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio de tudo, no princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio, glória.
e o verbo era Deus, ele estava no princípio com Deus. Era o verbo, e o verbo era Deus, e o verbo no princípio era o verbo, Ela tinha deixado para guardar. e o verbo era Deus, ele estava no princípio com Deus. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus, ele estava no princípio com Deus. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era o Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio com Yah. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Yah, e o verbo era Yah, ele estava no princípio